Fala galera do Controle 2, sejam bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje eu trouxe um jogo gratuito que vocês pediram muito nos vídeos atrás, que no caso é o Roblox. Vocês já conhecem, só que esse daqui é um modo diferente. Esse daqui acho que é o Epic Minigame. Você vai acumulando ponto, vai comprando coisa dentro do jogo. É o seguinte, ó, acabei de entrar no minigame, ó. A porta vai abrir em 9 segundos. Eu não sei o que eu tenho que fazer, a gente só tem que ganhar, ó. A porta abriu, entra aqui. Pra onde eles estão indo? Eu não sei o que que eu tô fazendo. Ele entrou aqui também. Tá todo mundo louco, meu rapaz. O cara ganhou. Mas o que que aconteceu? Eu não entendi. Gente, é um jogo pra pessoas inteligentes, viu? Eu vou... Minigame escolhido, fator do cubo. Não vou falar inglês. Meu inglês é... Eu não sou que nem o Edu. Forza Horizon. Forza Horizon. Ok, o que que eu tenho que fazer? Beleza. Eu tô deixando tudo verde. O que que eu tô fazendo, gente? Eu acho que eu sou muito burro. Bom trabalho. O time azul ganhou. Eu ganhei! Eu ganhei. Eu não sei o que aconteceu, mas eu ganhei. Olha aqui. Corrida. Nossa, também primeiro. Nossa. Vira. Meu Deus do céu. Eu jogo de... Ah, me bugou, mano. Oh, sai daí, rapaz. Ah, eu tenho que achar a linha de saída. Ah, quer ver que o povo já conhece? Eu tô aqui de otário. Não tem ninguém comigo. Eu tô nadando sozinho. Jack Sparrow, me salve, Jack Sparrow. Jack Sparrow. Aqui. Eu ganhei. Eu ganhei. Outro minigame, Uncertain Ground. Inclusive, se você quiser jogar esse jogo aqui, tá aí na descrição, só clicar. Tô aqui com a minigamer, o Adventure, com a chinchila. Nossa, a chinchila tá dura. Ah, tá, começa a pegar fogo as paradas e a gente não pode ficar nesses lugares ali. Eu sei que dá tiro. Essa merda dá tiro aí, bicho. Vou ficar... Olha lá, morreu. R$10 pra comprar um porquinho duro. Próximo minigame é o Deforestation Dash. Yes, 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 yes. Você, Maria Harry. Você vai receber um machado em 3 segundos. Corte as árvores. Corta isso, amiga. Me ajuda. Você tá me ajudando, né? Tá cortando? Aqui, cortou. Cortou. O que que eu faço com a árvore? Vou pra outra, dane-se. A gente tem que cortar as árvores mais rápido que do outro time. Nossa, deu um derramezinho do nada, galera. Vou ter que narrar gameplay assim, ó. Vou pedir pra vocês deixarem o like aí com a mão esquerda. Ó, o bicho tá duro. Tá duro. Quem? O time azul ganhou, nós somos o time azul. Ah, um buraco negro vai aparecer em 3 segundos. Meu Deus do céu, o que que tá acontecendo? É só eu ficar aqui em cima? Cadê? Ah, tá atrás de mim. Tchau, eita. A tartaruguinha foi pro inferno. Vamos away, o minigame do momento. Vamos ver qual é a dele. Ah, vamos jogar bomba. Tem que me esconder. Vai morrer, mano. Morri. Era tão jovem, Quest 279. Descanse em paz. Porquinho tem que morrer, eu ainda vou ver esse porquinho morrer. Matei esse porquinho pra mim, vai. Ai meu Deus do céu. Como alguém morre naquilo? Laser cutting, esse daí é o estilo Resident Evil. Tá ligado a sala dos lasers, cai os lasers e você tem que dançar. Eu não tenho braço. Por que eu fiz meu carinha assim? Olha lá, vai vir o laser. Quem foi o primeiro a ser morto? Crusher, não faço ideia também, mas vamos ver. Tem que achar um buraco no chão. Ai, aqui, aqui. Só pulando no buracão. Ai, ai, cadê o buracão? Segue eles antes de morrer. Credo, tá esmagando, pai! Ai! Eu não vi o porquinho morrer. Próximo é o Rocket Rumble. Vamos descobrir juntos e ganhá-lo. Vão me dar uma bazuca? Tem que ser o último sobrevivente. Tá, bazuca aqui, vai. Ai, eita. Eita, ai, tipo o Splash do Minecraft. Traíros, meu Deus. Mas quase eu matei na snipe. Vai, toma, toma, Angeras. Ali tá morrendo, vai morrer. Matei o bichinho, ganhei. Nunca duvido. Do gamer realista. Desert Dehydration Seasons. Eles estão achando refrigerante. Como que pega refrigerante? Onde eles estão achando? Surgiu um ali, me sai. Nossa, não, seu... Nossa, não fez isso. Subi no tag no Twitter, o outro aqui, ó. O próximo minigame é o Block City Brawl. Vai, eu tenho que sobreviver a isso. Que, ah, o soco. Tá. A melhor tática da defesa é o ataque, ó. Juquinha, sai, você sai, Juquinha, você sai, eu não quero graça com você. Eu vou ficar escondidinho aqui. A few moments later. Não agrido meus amigos. 20 minutes later. Estou sobrevivendo. Muito bom, muito bom. Nunca
Nunca duvide do poder da cozice. Enfim, gurizada, a gente vai ficando por aqui. Tamo junto, um abraço, mano coelho. Toca aí, não esquece de clicar no sininho aqui do Controle 2 pra receber os vídeos. Um abraço e tchau, falou, fui. Tururu, igual os vídeos do Phelps. Tururu, tururu, tururu.